Meditação de reconciliação com o céu e a terra. Eu, diga seu nome, conscientemente me reconcilio com todas as coisas do céu e da terra. Eu me reconcilio com a divindade suprema universal, que cria todas as coisas. Eu me reconcilio com a divindade crística emanada de Deus. Eu me reconcilio com o ânimo supremo. Eu me reconcilio com a ânima suprema. Eu me reconcilio com as leis universais. Eu me reconcilio com os arquétipos primordiais. Eu me reconcilio com a iluminação. Eu me reconcilio com a paz. Eu me reconcilio com a alegria. Eu me reconcilio com a manifestação. Eu me reconcilio com a alegria. Eu me reconcilio com o amor. Eu me reconcilio com a luz divina. Eu me reconcilio com a saúde. Eu me reconcilio com a cura. Eu me reconcilio com a criação. Eu me reconcilio com a gratidão. Eu me reconcilio com a pureza. Eu me reconcilio com a abundância. Eu me reconcilio com a vida plena. Eu me reconcilio com a ação. Eu me reconcilio com a justiça divina. Eu me reconcilio com a verdade. Eu me reconcilio com a realidade última. Eu me reconcilio com as dimensões superiores. Eu me reconcilio com Jesus Cristo. Eu me reconcilio com Buda. Eu me reconcilio com Confúcio. Eu me reconcilio com Shiva. Eu me reconcilio com Krishna. Eu me reconcilio com Gaia. Eu me reconcilio com Alfa. Eu me reconcilio com Zoroastro. Eu me reconcilio com o fluxo do universo. Eu me reconcilio com o crescimento infinito. Eu me reconcilio com a energia vital universal. Eu me reconcilio com a sabedoria universal. Eu me reconcilio com a criatividade. Eu me reconcilio com as dimensões angelicais. Eu me reconcilio com os espíritos geniais. Eu me reconcilio com as ideias primordiais. Eu me reconcilio com os anjos da guarda. Eu me reconcilio com os anjos protetores. Eu me reconcilio com os anjos guardiões. Eu me reconcilio com Gabriel. Eu me reconcilio com Rafael. Eu me reconcilio com Micael. Eu me reconcilio com as dimensões da luz. Eu me reconcilio com o estudo. Eu me reconcilio com o trabalho. Eu me reconcilio com a música. Eu me reconcilio com a arte. Eu me reconcilio com a beleza. Eu me reconcilio com a expressão. Eu me reconcilio com a dedicação. Eu me reconcilio com a determinação. Eu me reconcilio com a coragem. Eu me reconcilio com o ânimo. Eu me reconcilio com as dimensões do bem. Eu me reconcilio com a gentileza. Eu me reconcilio com a generosidade. Eu me reconcilio com a benevolência. Eu me reconcilio com a paciência. Eu me reconcilio com a honestidade. Eu me reconcilio com a amizade. Eu me reconcilio com a independência. Eu me reconcilio com o talento. Eu me reconcilio com a compaixão. Eu me reconcilio com a caridade. Eu me reconcilio com a riqueza. Eu me reconcilio com a doação. Eu me reconcilio com a tranquilidade. Eu me reconcilio com o merecimento.
Eu me reconcilio com a confiança. Eu me reconcilio com o bem. Eu me reconcilio com o bom. Eu me reconcilio com as dimensões reencarnatórias. Eu me reconcilio com os meus antepassados. Eu me reconcilio com minhas vidas passadas. Eu me reconcilio com meus planos reencarnatórios. Eu me reconcilio com as leis da reencarnação. Eu me reconcilio com os planos da reencarnação. Eu me reconcilio com minha encarnação atual. Eu me reconcilio com meu nascimento neste mundo. Eu me reconcilio com o universo. Eu me reconcilio com as nebulosas. Eu me reconcilio com as galáxias. Eu me reconcilio com as constelações. Eu me reconcilio com as estrelas. Eu me reconcilio com a Via Láctea. Eu me reconcilio com o sistema solar. Eu me reconcilio com os planetas. Eu me reconcilio com a Lua. Eu me reconcilio com a Terra. Eu me reconcilio com a consciência da Terra. Eu me reconcilio com a Terra. Eu me reconcilio com as rochas. Eu me reconcilio com as montanhas. Eu me reconcilio com as joias preciosas. Eu me reconcilio com a água. Eu me reconcilio com as nascentes. Eu me reconcilio com os rios e cachoeiras. Eu me reconcilio com os lagos e lagoas. Eu me reconcilio com o oceano. Eu me reconcilio com o fogo. Eu me reconcilio com o ar. Eu me reconcilio com as plantas. Eu me reconcilio com as árvores. Eu me reconcilio com as flores. Eu me reconcilio com os frutos da terra. Eu me reconcilio com os animais silvestres. Eu me reconcilio com os insetos. Eu me reconcilio com os répteis. Eu me reconcilio com os mamíferos. Eu me reconcilio com os primatas. Eu me reconcilio com os felinos. Eu me reconcilio com os quadrúpedes. Eu me reconcilio com as aves. Eu me reconcilio com os animais aquáticos. Eu me reconcilio com os peixes. Eu me reconcilio com as baleias. Eu me reconcilio com os golfinhos. Eu me reconcilio com os vulcões. Eu me reconcilio com o tempo. Eu me reconcilio com a chuva. Eu me reconcilio com o verão. Eu me reconcilio com a tempestade. Eu me reconcilio com os trovões e raios. Eu me reconcilio com o outono. Eu me reconcilio com o inverno. Eu me reconcilio com o frio. Eu me reconcilio com a primavera. Eu me reconcilio com o vento. Eu me reconcilio com o som. Eu me reconcilio com a mudança do tempo. Eu me reconcilio com o sol. Eu me reconcilio com a claridade. Eu me reconcilio com a sombra. Eu me reconcilio com a noite. Eu me reconcilio com a sombra. Eu me reconcilio com o cheiro da natureza. Eu me reconcilio com o perfume. Eu me reconcilio com a raça humana. Eu me reconcilio com os meus ancestrais. Eu me reconcilio com meus pais. Eu me reconcilio com minha mãe. Eu me reconcilio com meu pai. Eu me reconcilio com os avós maternos. Eu me reconcilio com os avós paternos. Eu me reconcilio com os tios e tias. Eu me reconcilio com todos os irmãos e irmãs. Eu me reconcilio com primos e primas. Eu me reconcilio com amigos. Eu me reconcilio
comigo mesmo. Eu me reconcilio com o meu corpo. Eu me reconcilio com minha centelha divina. Eu me reconcilio com os átomos do meu corpo. Eu me reconcilio com minhas células. Eu me reconcilio com meus órgãos. Eu me reconcilio com meus ossos. Eu me reconcilio com meu sangue. Eu me reconcilio com meus músculos. Eu me reconcilio com meu coração. Eu reconcilio com meu cérebro. Eu me reconcilio com meu estômago. Eu me reconcilio com meus órgãos genitais. Eu me reconcilio com os meus cabelos. Eu me reconcilio com meus olhos, boca, nariz e ouvidos. Eu me reconcilio com minha língua e dentes. Eu me reconcilio com meus ombros, braços e mãos. Eu me reconcilio com meu pulmão. Eu me reconcilio com meu fígado, rins, intestinos e beles. Eu me reconcilio com minha bexiga, pâncreas e pés. Eu me reconcilio com meu sistema nervoso. Eu me reconcilio com minhas articulações. Eu me reconcilio com minhas veias. Eu me reconcilio com meu esqueleto. Eu me reconcilio com meus ossos. Eu me reconcilio com os meus neurônios. Eu me reconcilio com minha visão. Eu me reconcilio com minha audição. Eu me reconcilio com minha fala. Eu me reconcilio com minha voz. Eu me reconcilio com meu olfato. Eu me reconcilio com meu paladar. Eu me reconcilio com meu toque sinestésico. Eu me reconcilio com o pensar. Eu me reconcilio com a imaginação. Eu me reconcilio com a intuição. Eu me reconcilio com o sentir. Eu me reconcilio com minhas emoções. Eu me reconcilio com o raciocínio. Eu me reconcilio com a abstração. Eu me reconcilio com a razão. Eu me reconcilio com a lógica. Eu me reconcilio com a informação. Eu me reconcilio com o saber. Eu me reconcilio com o conhecimento. Eu me reconcilio com a concentração. Eu me reconcilio com a atenção. Eu me reconcilio com a meditação. Eu me reconcilio com a autoridade. Eu me reconcilio com a clareza. Eu me reconcilio com o belo. Eu me reconcilio com a maturidade. Eu me reconcilio com minha história. Eu me reconcilio com minha concepção. Eu me reconcilio com a minha gestação. Eu me reconcilio com meu nascimento. Eu me reconcilio com meus primeiros anos de vida. Eu me reconcilio com minha infância. Eu me reconcilio com minha escola infantil. Eu me reconcilio com minhas amizades da infância. Eu me reconcilio com meus professores. Eu me reconcilio com os meus tutores. Eu me reconcilio com os meus vizinhos. Eu me reconcilio com os meus estudos. Eu me reconcilio com minha adolescência. Eu me reconcilio com os meus amigos. Eu me reconcilio com os meus professores. Eu me reconcilio com os meus estudos. Eu me reconcilio com minhas emoções. Eu me reconcilio com minha sexualidade. Eu me reconcilio com minhas decisões. Eu me reconcilio com os meus objetivos. Eu me reconcilio com as minhas preferências. Eu me reconcilio com os meus sonhos. Eu me reconcilio com os meus desejos. Eu me reconcilio com as minhas opiniões. Eu me reconcilio com minha liberdade. Eu me reconcilio com o meu valor pessoal. Eu me reconcilio com meu amor próprio. Eu me reconcilio com minha confiança total.
Eu me reconcilio com minha individualidade. Eu me reconcilio com minha prosperidade. Eu me reconcilio com meu prazer. Eu me reconcilio com minha honestidade. Eu me reconcilio com minha verdade interna. Eu me reconcilio com minha centelha divina. Eu me reconcilio com minha luz. Eu me reconcilio com minha divindade. Eu me reconcilio com meu sagrado. Eu me reconcilio com meu amor. Eu me reconcilio com minha alegria. Eu me reconcilio com minha alma gêmea. Eu me reconcilio com minha intuição. Eu me reconcilio com meu perdão. Eu me reconcilio com minha abundância e riqueza. Eu me reconcilio com a matéria. Eu me reconcilio com as casas que morei. Eu me reconcilio com a casa que moro. Eu me reconcilio com as roupas que já usei. Eu me reconcilio com os sapatos que já usei. Eu me reconcilio com minha cama. Eu me reconcilio com meu quarto. Eu me reconcilio com minhas coisas. Eu me reconcilio com os meus eletrodomésticos. Eu me reconcilio com os meus móveis. Eu me reconcilio com o meu banheiro. Eu me reconcilio com minha cozinha. Eu me reconcilio com minha sala. Eu me reconcilio com o meu jardim. Eu me reconcilio com os meus animais de estimação. Eu me reconcilio com o meu veículo. Eu me reconcilio com o meu trabalho. Eu me reconcilio com o meu salário. Eu me reconcilio com o meu dinheiro. Eu me reconcilio com os meus gastos. Eu me reconcilio com os meus patrões. Eu me reconcilio com os meus colegas de trabalho. Eu me reconcilio com os meus empregados. Eu me reconcilio com os meus negócios. Eu me reconcilio com os meus objetos pessoais. Eu me reconcilio com os meus vizinhos. Eu me reconcilio com o meu bairro. Eu me reconcilio com a cidade que moro. Eu me reconcilio com as cidades que já morei. Eu me reconcilio com o país que moro. Eu me reconcilio com a política. Eu me reconcilio com a sociedade. Eu me reconcilio com a justiça terrena. Eu me reconcilio com a lei. Eu me reconcilio com o tempo cronológico. Eu me reconcilio com a religião. Eu me reconcilio com os minutos. Eu me reconcilio com o relógio. Eu me reconcilio com os dias. Eu me reconcilio com os dias da semana. Eu me reconcilio com a segunda, terça, quarta, quinta, sexta-feira, sábado e domingo. Eu me reconcilio com os feriados. Eu me reconcilio com as folgas. Eu me reconcilio com a diversão. Eu me reconcilio com as viagens. Eu me reconcilio com as férias.